Fique em dia com uma notícia. A Difusora passa a apresentar Rádio Comunidade. Rádio Comunidade. O mais completo programa de entrevistas e debates. Rádio Comunidade. Meio-dia e 13, boa tarde. Nós estamos chegando. Hoje é quarta-feira, hoje é dia 23 do mês de novembro, ano de 2016. Estamos chegando para mais uma edição do Rádio Comunidade. Agradecendo você que nos acompanha, seja na net, né, Brasil, mundo afora, você que está no difusoranews.com.br. Para nós é um prazer, viu, podermos contar com a sua sintonia, com a sua audiência, aonde quer que você esteja. Você que nos acompanha nos 560 kHz. Também para nós é um prazer podermos ter aí a sua sintonia, ter você acompanhando aqui a programação da Difusora. Bom, hoje nós vamos falar de casa do idoso, né? Recanto São Vicente de Paulo. Nós vamos falar da Casa do Idoso, essa instituição que auxilia muitas famílias, não só no município de Patrocínio, né? Mas da região também. E pelo fato de em alguns municípios não ter, né, um suporte deste, muitos trazem, né, as pessoas idosas para ficar na casa aqui de Patrocínio. E a gente sabe que não é fácil, né, cuidar. Se a pessoa que tem um só já não dá conta, imagina a casa que tem mais de 6 dezenas de pessoas que estão ali, né? Alguns até sem muita mobilidade e tal, mas vamos falar um pouquinho sobre Casa do Idoso. Eu recebo com muito prazer para bater um papo conosco o presidente da Casa do Idoso Recanto São Vicente, o Baltazar Ferreira Rosa, já está conosco aqui. O Baltazar, muito obrigado por aqui estar e vir, de certa forma, prestar contas para a comunidade, né? Que volta e meia vocês aqui vêm para fazer um pedido de alguma ação e a comunidade, até onde a gente tem informação, abraça, né? E hoje você está vindo num momento também para isso, para novamente pedir, mas também para agradecer, né? Boa tarde. É isso aí, né? Boa tarde, ouvintes da Rádio Difusora. Para nós é uma alegria muito grande estar aqui usando os microfones dessa emissora para estar levando as notícias da nossa querida Casa do Idoso, né? Como o nosso amigo já disse, eu, né, venho aqui em nome da diretoria, dos funcionários, até mesmo dos nossos queridos internos, né, falar um pouco das últimas campanhas que a gente teve, que foi de uma grande importância para a nossa casa, né. Vou começar falando da campanha da McNelson, né, McNelson juntamente com a John Deere, né, eles arrecadaram muito alimento para a gente, muito alimento não perecível, coisa assim de mais de 3 toneladas de alimento que a gente assim recebeu de uma maneira assim muito muito carinhosa. A gente teve que arrumar um caminhão de uns conhecidos da gente para poder transportar todos esses mantimentos, que nos ajudou bastante. Essa campanha já se encerrou. Ela se encerrou no final de setembro, né? Mas tão logo encerrou essa campanha, também a nossa casa, ela adquiriu, né, uns amigos assim de uma importância muito grande, que não desfazendo os outros amigos que a casa tem, todos são importantes, mas a gente conseguiu uns amigos especial, que foi o pessoal do Tio de Guerra, né, que tem nos ajudado bastante, e que nesse final de ano também, né, eles tiveram uma belíssima iniciativa de ir para os principais supermercados da cidade, né, fazer a campanha também de alimento não perecível para a Casa do Idoso, que também foi um resultado muito significativo. Então, o que mostra isso? Mostra que a cidade toda é amiga da Casa do Idoso. A cidade toda acolheu a Casa do Idoso e está ajudando essa diretoria, está ajudando a Casa do Idoso a manter, né, as necessidades dela lá dentro. O que acontece? Ali a gente fala muito do dinheiro, e realmente a gente precisa de muito dinheiro ali. Mas quando a gente não precisa comprar por causa de uma iniciativa do Tio de Guerra, por causa de uma iniciativa da McNelson, por causa da iniciativa de uma pessoa que faz uma festa de aniversário, ao invés de ganhar presente, pede alguma coisa para a Casa do Idoso, por causa da iniciativa de um produtor rural que leva um cacho de banana, leva um saco de arroz, leva um saco de feijão, ou até mesmo as pessoas da comunidade da cidade que levam um saquinho de arroz, levam um quilo de sal e etc. Isso tudo nos ajuda, né? E a gente acolhe isso de uma maneira assim, muito especial, porque somando tudo no final dá um grande volume, e é isso que a gente precisa. Bom, e no caso de campanhas, nós estamos agradecendo, você está agradecendo algumas parcerias já firmadas. Aqueles que porventura têm aí o interesse de estar firmando alguma parceria, ainda pode, Baltazar? Oh, claro, a nossa casa ela está sempre de portas abertas, até mesmo porque a gente tem um consumo muito grande, principalmente de leite, né? A gente consome médio de 50 litros de leite todos os dias.
a gente consome agora nesse tempo mais úmido agora, de mais chuva, a gente consome média de 150 a 200 fraldas todos os dias, né, média de 5 mil unidades de fraldas por mês. Então a nossa casa está sempre, né, aberta à comunidade para quem quiser fazer qualquer tipo de doação. Bom, e essas fraldas são fraldas geriátricas? Isso, fralda geriátrica, né, de uma maneira especial, tamanho G e GG, que é o que se usa mais dentro da casa. Dependendo da quantidade, um pacotinho, quem tiver interesse de fazer a doação é bem-vindo? Oh, claro, né, um pacotinho de fralda, dois pacotes, o que a pessoa, né, quiser, a quantidade que tiver dentro das possibilidades dele, né, as portas estão abertas, a gente acolhe ele com muito carinho, como se fosse um caminhão de fralda. Bom, você falou também que lá consome muito leite, Baltazar. Nós temos nesse exato momento muitos produtores, né, que estão nos acompanhando. Essa doação em forma, em quantidade de leite a granel também, isso é interessante para vocês? Pode, inclusive a gente tem um pessoal ali da região do Coque da Mata, que uma vez, não me falha a memória, se é uma vez por mês, uma vez por semana, eles fazem uma doação de leite in natura, não tem problema. Chega lá, né, o pessoal da cozinha, orientado pela nutricionista, faz o fervimento desse leite, né, e já usa ele logo de imediato. O que não usar, já põe no freezer, então não tem problema nenhum. Esse leite pode ser doado em forma de in natura, igual já é feito por alguns produtores rurais. Então quem quiser participar, pode. A porta está aberta, seja bem-vindo. Certo. Ô Baltazar, além das campanhas que vocês realizam e tal, de forma espontânea, né, que a comunidade leva lá para vocês realizam algumas ações. Por exemplo, teve o lançamento agora no mês de outubro de uma campanha denominada de Vem Cuidar de Mim. Como é que está essa campanha, Baltazar? Isso, Zé. Antes de falar dessa campanha, eu gostaria de falar de uma campanha que ficou para trás, que a gente fez do projeto, que foi o projeto da saca de café. Ah, né? Tá. Esse projeto, ele foi de uma importância assim, mas muito grande, que às vezes a gente não tem palavra para explicar para os produtores de café. Porque a gente tinha um projeto de ganhar aí coisa de uns 100 sacos de café para estar, né, cuidando da manutenção da nossa casa. Né? A gente passou de 100 sacos de café. Que bom. Que bom. Né? Então, assim, esses últimos meses, depois que a gente saiu do evento do parque de exposição, com a barraca do idoso, com o dinheiro, né, a gente acabou aquele dinheiro, o que manteu a casa financeiramente, né, foi essa campanha do saco do café. Então, assim, todos os produtores que levou lá um saco, dois sacos, meio saco, 10 quilos de café, que a gente teve muita ajuda de pequenos produtores, mas que quis dar a sua contribuição também com uma quantidade menor, para nós foi como se tivesse ganhado uma quantidade grande. Porque uns 3, 4 meses, né, uns 3 meses, a gente se manteve a casa com a campanha do saco do café. Então, todo esse pessoal, né, todo esse produtor rural que fez essas doações do café, que Deus possa abençoar a cada dia mais seus familiares, as suas lavouras, né, que eles possam aí estar no próximo ano, né, fazendo de novo uma farta colheita, né, que Deus possa abençoar muito e que de novo, né, o ano que vem nós vamos estar mantendo contato aí, levando assim, as mesmas explicações, o porquê do pedido, e que a gente possa ser recebido da mesma forma, de uma forma carinhosa, né, e compreensiva, como foi dessa bela campanha. Mas não acabou não. Quem quiser ainda doar, pode. Não, acabou, ainda pode doar. A gente recebeu muita doação. Ao invés da pessoa dar o saco de café, a pessoa dava o dinheiro, né? A gente dava o dinheiro no valor da saca do café. Assim, ainda não terminou, né? Aquela pessoa que ainda quiser fazer essa doação, né, ainda está aberta. A gente mandou algumas cartas para alguns produtores, né? Ele tem o número de conta de banco, ele pode fazer o depósito ou pode levar direto lá na casa, né? E também a gente gosta de deixar muito claro, de outras oportunidades que a gente teve, né, dessa prestação de conta, né? A qualquer pessoa, qualquer cidadão patrocinense que quiser ter conhecimento do nosso balanço financeiro, do nosso dia a dia, o que que a gente gasta, como que a gente gasta, né? Isso tem tudo lá, e a gente tem o maior prazer em mostrar para qualquer cidadão patrocinense. Presidente, o que que eu gasto mensal de um interno hoje na casa do idoso? Então, Zé, esse gasto de uma pessoa, assim, a gente ainda não conseguiu. Até uma curiosidade que você me despertou, porque isso varia muito de idoso para idoso, né? É aquilo que a gente já colocou aqui outras vezes. Quando você tem um interno, que ele é um paciente sonda, graças a Deus, hoje nós não temos, é uma vitória da nossa equipe de trabalho, graças a Deus a gente não tem o paciente sonda hoje, né? Um paciente sonda, ele custa no mínimo R$ 2.000 por mês para a nossa entidade. Então, hoje, né, hoje a gente não tem nenhum paciente sonda.
Mas o que é lá as nossas despesas? É aquilo que a gente já tem falado. A gente tem lá uma folha de pagamento com os encargos, né, que passa, com todos os encargos, que passa de R$50 mil, né? A gente tem uma aposentadoria que não atinge isso, né? E a gente tem um gasto mensal, né? A média do nosso gasto mensal hoje, ele está em torno aí de R$24 a R$25 mil por mês. Todo mês a gente gasta isso aí. A gente está se organizando, está buscando parceria para ver se a gente consegue baixar esse custo. Mas não é fácil, que são coisas necessárias do nosso dia a dia, né? Material de limpeza, né? E vai por aí afora. Tá certo. Bom, agora, presidente, com relação a essa ação que eu disse agora há pouco, foi lançada lá no mês de outubro, salvo engano, foi no dia 29 do mês de outubro, ali na Praça da Igreja de Santa Luzia, denominada de Vem Cuidar de Mim. Eu sei que é uma sementinha que está sendo plantada, mas até então, após o lançamento, como surtiu o efeito inicial? Então, a gente fez o lançamento na praça, pegou os internos, aqueles que têm condição, né? Levou os internos para a Praça de Santa Luzia, montou uma tenda lá, né? E o pessoal assim, acolheu bem, né? Naquele dia lá a gente teve 56 cadastros de pessoas que foram apadrinhadas. Depois disso, né, a equipe multiprofissional, mais diretoria, a gente já fez uma reunião com essas pessoas que apadrinharam esses internos. Então essa semente ela foi lançada e ela vai fluindo devagarzinho. A gente sabe que, né, os principais frutos vai demorar um pouquinho, mas a gente já tem muita história boa para contar, de muito padrinho que já viveu alguma experiência legal, né? E tem uns outros movimentos na cidade aí que estão indo lá, né, fotografando os internos, eles seguram lá um quadro, uma folha e falam o presente que quer ganhar. Então isso aí está bombando nas redes sociais aí, muita gente querendo presentear os nossos internos, que isso é muito bom. Mas o projeto Vem Cuidar de Mim, voltando a falar dele, ele é um projeto que foi lançado com a intenção de amenizar a situação de abandono, de tristeza, de ficar sozinho, de falta de amor, de falta com quem ter, conversar, né? Essa é a ideia da casa, né? Para que essas pessoas possam, esses padrinhos possam ocupar, né, o tempo dessas pessoas que ficam ali, às vezes, sem nada para fazer. E a gente acredita que vai dar certo, né? A gente até, aqueles padrinhos que nos estiver ouvindo, né, a gente aproveita a oportunidade para dizer que nós estamos abertos, que pode nos procurar, trocar ideia, trocar experiência, que isso vai ser uma vitória da cidade e não só da Casa do Idoso. Há de se ressaltar que muita gente pode estar recebendo essa notícia e agora, tipo, poxa, mas eu não tenho condição financeira de estar apadrinhando um idoso. Bom, ninguém é tão pobre que não consiga dar pelo menos uma mensagem. Claro, e esse projeto, a gente já deixou claro muitas vezes, esse projeto ele não visa condição financeira. Ele não tem nada financeiro. A única coisa que a pessoa vai contribuir é com o seu tempo. Com o seu tempo ir lá, bater um papo, conversar, né, contar uma história, ouvir uma história. Como a gente já falou, com o passar do tempo, né, aqueles que têm condição vão poder levar os seus apadrinhados para poder passear aí na sua casa, na sua chácara, levar na praça para tomar um sorvete, né? Isso é com o passar do tempo, mas a gente já estamos quase chegando lá. Certo. Bom, churrascada, que eu sei que é um dos próximos eventos que vocês estão já enganjados nele. Como é que estão os preparativos? Então, nós estamos no preparativo final para a churrascada, o próximo dia 4 de dezembro agora, no Parque de Exposições, a partir das 12 horas. Né? Os ingressos já estão sendo vendidos, são espalhados pela cidade com os membros da Sociedade São Vicente de Paulo, com os diretores da Casa dos Idosos, funcionários da Casa dos Idosos. É a preço de R$20, né? E também a gente, né, aproveita a oportunidade para estar dizendo, a churrascada é o recurso que nós vamos ter para pagar a segunda parcela do 13º dos funcionários. Então, mais uma vez, a gente pede aí a participação da cidade, né, que tanto tem nos ajudado, isso é reconhecido pela diretoria, até pelos próprios funcionários, né, que a cidade, a comunidade patrocinista está de parabéns, que tem nos ajudado. Então a gente pede mais esse apoio para poder ir lá no dia 4, né, participar com a gente tem o show com o Paulo e o Dênio, alguns internos da Casa dos Idosos vão estar lá com a gente. Então, eles vão assistir? Vão, não, vamos lá, aqueles que têm condição vão se levar, vai almoçar com a gente, algum padrinho que estiver nos ouvindo também pode se organizar para ir lá, de repente se o apadrinhado vai estar, o seu interno querido vai estar lá, né? Tá certo. Agora, as pessoas que quiserem adquirir o ingresso, podem ir lá na Casa do Idoso também, está sendo comercializado. Isso, lá. Pode. E na hora, no dia. Pode procurar a Casa do Idoso, lá tem o ingresso para ser vendido a preço de R$20. E também no dia, na hora lá, nós vamos vender. A gente pede o seguinte, aquela pessoa que já definiu que vai mesmo, já adquire o seu ingresso até mesmo para a gente ter um controle de quantas pessoas, a quantidade de alimento que a gente vai preparar. Vai ter marmitex? Vai ser servido? Não serve o marmitex. Vai ser servido lá, é um almoço para poder ser consumido lá no local. Ou seja, a pessoa
pessoa tem que ir lá. Tem que ir lá, tem que assistir o show, tem que participar com a gente lá. Quando a gente fala de parque de exposições, dá-se a entender que vai ser ali naquele espaço novo. Onde vai ser? Vai ser no restaurante. É, o espaço novo é um espaço muito grande, a diretoria ainda achou melhor assim, a gente começar mais vagar um pouco, né? Quem sabe o ano que vem até pode ser no espaço maior. Vai ser no restaurante, né? E como a gente tem um projeto de vender 1.000 ingressos, né? A gente já locou 2 tendas para montar ali do lado do restaurante para poder estar acolhendo todo mundo com conforto, conforme o povo merece. Começa a partir do meio-dia? Começa a partir do meio-dia. Quando a gente fala em churrascada, dá a entender que é só um churrasco, não, né? Não, não é só um churrasco, né? O cardápio das carnes vão ser carne de boi, né? Carne de porco, carne de frango. A gente vai ter um linguicinho de porco especial lá também para o pessoal poder degustar. E depois a gente tem farofa, tem arroz branco, tem tutu, tem salada, né? Tem tudo isso para poder acompanhar a churrascada, né? Assim dizendo. Tá certo. E quem quiser comprar um ingresso e de repente repassar para alguém que talvez não teria a oportunidade de ir, pode ficar à vontade. Oh, pode ficar à vontade. A gente precisa, né, atingir esse número de 1.000 ingressos e conta aí com a participação da sociedade patrocinense, que mais uma vez tem nos dado muitas alegrias lá naquela casa. Está perto de atingir? Está longe? Como é que está a situação hoje? A quantidade de 1.000 ingressos? Então, a gente fez 1.000 ingressos, esses ingressos estão todos espalhados, depois a gente confeccionou mais 200, né? Então a gente tem 1.200 ingressos espalhados para poder vender 1.000. Eu acredito que vai dar certo, porque, né, Deus tem abençoado muito aquela casa, então eu acredito que a gente vai atingir esse número de 1.000 ingressos, sim. E as pessoas que não conhecem a casa, fica o convite para ir conhecer. Claro, né? A nossa casa está aberta à cidade, às comunidades, né? Todos os dias mesmo, não tem sábado, não tem domingo, não tem dia santo, nem feriado, né? Aliás, no fim de semana ainda mais, né? No final de semana é que a gente precisa mesmo. Lá nós temos nosso amigo lá, o tesoureiro, ele vai lá todos os dias e ele costuma dizer que sábado e domingo é uma tristeza danada, porque assim, diminui muito o fluxo de profissionais, a casa fica assim um pouco que vazia, né? Então assim, são todos os dias das 12 às 16 horas, né? Todos os dias as pessoas podem visitar, assim, e a gente tem o maior prazer em receber a cada cidadão patrocinense na nossa casa. Tá certo. Ô Baltazar, quero muito agradecê-lo por ter estado aqui e as informações prestadas. Vamos ter a oportunidade de ouvi-lo novamente aí em breve. Oh, claro, né? A gente é que agradece de poder estar levando aí a sociedade patrocinense, né, os acontecimentos da nossa casa, né, porque isso é importante, como a gente gosta de dizer, a nossa casa é uma casa de portas abertas, né, para quem quiser conhecer em todos os sentidos, e até mesmo, né, para estar visitando, mesmo que ainda não apadrinhou alguém lá, um interno, mas a casa está aberta para aquele que é padrinho, para aquele que não é padrinho, né? As portas vão estar sempre abertas e para nós é um prazer, é uma alegria muito grande estar acolhendo qualquer membro da nossa cidade lá. Baltazar Ferreira Rosa, presidente da Casa do Idoso Recanto São Vicente, foi o nosso entrevistado na tarde de hoje. Vem aí o Jornal da Itatiaia. Boa tarde.